gente, tudo bom com vocês? Hoje eu vim gravar um vídeo super legal, que é um desafio. E vocês já perceberam que eu amo desafio. E o desafio é desenhar. Uhul! E vocês gostam de desenhar? Coloquem aqui embaixo nos comentários pra me saber. E a produção preparou 5 animais pra mim desenhar. Será que eu sei desenhar tudo isso? Não sei. Então vamos embora pro vídeo? E o primeiro animal que eu vou desenhar é esse que tá aparecendo aqui na tela, que é o elefante. Olha aqui. E será que eu vou conseguir desenhar? Não sei. Vamos embora? Gente, a produção deixou ali a imagem pra mim tentar desenhar, que agora eu vou desenhar. Vamos lá? Gente, já desenhei. Olha como é que ficou. Ficou bonitinho, né? Agora eu vou pintar. Então, gente, olha como é que ficou o elefante. Eu vou deixar a imagem do elefante de verdade aqui do lado, pra ver se fica igualzinho. Ó. Agora, qual vai ser o outro, produção? O próximo vai ser o porco que está aparecendo aqui na tela. Vamos lá? Deixa ele aqui e vamos lá fazer o porco. Gente, já acabei o desenho, agora eu vou pintar. Porquinho pronto, gente. Olha que fofo que ficou. Acho que ficou muito lindo. E agora, produção, qual é o próximo? Ah, o próximo é o panda. Vai estar aqui aparecendo na tela. Então, gente, olha aqui meu panda. Ele ficou fofinho, né? Não ficou tão parecido com a imagem, mas ele ficou assim, ó. Agora, o próximo é o leão, que também vai estar aparecendo aqui na tela pra vocês. Vamos embora pro leão. Aqui a folha. Do que você tá rindo? Já pintei, gente. Olha como é que ficou fofo. Acho que ele ficou muito lindo. E o próximo é o papátamo. Vamos lá saber se consigo? É o quê? O papátamo. O papótamo? É, quase isso. A imagem vai estar aqui aparecendo aqui na tela. Então, gente,
gente. Olha como é que ficou meu hipopótamo. Agora eu falei certo. E eu vou deixar aqui em cima dos cards uma enquete para vocês botarem qual que ficou mais parecido. O hipopótamo, o elefante, o panda, o leão e o porco. E se você gostou do vídeo, já deixa o seu like e se inscreva no canal. Assim eu posso gravar a parte 2 desse vídeo. Um super beijo e tchau!